Uma semana tacando ovo, tacando ovo. Semana tacando ovo, tacando ovo no olho, tacando. Uma semana tacando ovo, tacando. Uma semana tacando ovo, uma semana tacando ovo. Semana tacando ovo, tacando. Semana tacando ovo, uma semana tacando ovo. Uma semana tacando ovo, uma semana tacando ovo. Uma semana tacando ovo, tacando ovo no olho, tacando. Tacando ovo no olho, tacando ovo no olho, tacando ovo. Tacando ovo no olho, tacando ovo no olho. Tacando ovo no olho, já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas pra baixo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas pra baixo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. É tacado aí umas 50 bundas de ovo. Daí umas 50 bundas de ovo. Eles estão há uma semana tacando ovo. Há uma semana tacando ovo. Há uma semana tacando ovo. Estão há uma semana tacando ovo. Estão há uma semana tacando ovo. Estão há uma semana tacando ovo. Uma semana tacando ovo. Tacando uma semana tacando ovo. Uma semana tacando ovo. Semana tacando ovo. Tacando ovo. Semana tacando ovo. Uma semana tacando ovo. Tacando ovo. Semana tacando ovo. Tacando ovo. Tacando ovo no olho, tacando ovo no balanço. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Eles estão há uma semana. Deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Eles estão há uma semana. Estão há uma semana tacando ovo. Tacando ovo no olho. Tacando ovo. Tacando ovo no olho. Tacando ovo no olho. Tacando ovo no olho. Tacando ovo no olho. Tacando ovo. Tacando ovo. Mano, tacando ovo. Tacando ovo. Tacando ovo. Mano, tacando ovo. Mano, tacando ovo. Tacando ovo. Tacando ovo. Tacando ovo. Tacando ovo no olho. Tacando ovo no olho. Tacando ovo no balanço. Já deve ter tacado aí umas 50 bundas de ovo. Deve ter tacado aí umas